seis, parece que esteja tudo em ordem, que tá falando aqui é o Bruno. Hoje um trade bem bem fora do convencional, né? Por enquanto tá rolando, não sei se vai me estopar no zero ou se vai até o nosso alvo. A ideia foi pegar uma uma super extensão do 15 minutos, uh, junto com um alvo do 15 minutos num ponto onde eu escolhi no gráfico de hoje. E vamos lá, a explicação, a explicação do dia vai para, para esse trade seguinte antes de tudo preciso só ajeitar este cara aqui tiver certo aqui muito bem então nós tivemos aqui uma estrutura fechada já certo deixa eu só pegar meu point ou fix para que vocês possam enxergar Tivemos aqui uma estrutura fechada. Um A, B, C, D em 790. Então, por isso que eu coloquei meu, meu, meu take no 790. Como a gente está numa super alta, eu não vou desafiar essa super alta. Pegando o meu alvo aqui no 615. Certo? Que seria esse alvo aqui. Certo? alvo maior seria esse Os vendedores. A partir daqui, no 305, não acho que eles vão aparecer agora, certo? Estou bem confortável em pegar alguns pontos aqui no 790, acho que pode ser um belo ponto de de, de take, certo? Mas aqui no 1 um minuto é interessante também a gente perceber uma borboleta. Então, para quem gosta de harmônicos, ah, acabou que Juntando um pouquinho de cada, certo? Aqui no 15 também dá para ver um pouquinho, né? Então, se você chegar em harmônicos, também poderia operar é, próximo da pedra, só que não é a borboleta convencional, né? Eu usei o 112,8, a borboleta aqui mais convencional no 127, porém, porém, no 1 minuto. Eu não utilizei essa pernada inteira aqui, né? Vocês podem estar se perguntando: pô, você utilizou o 112? No minuto, eu utilizei esse cara aqui, ó. Então, para esse cara aqui, já bateu o alvo. Inclusive, aqui é o 141.4 que sugere inversão, né? Opa, deixa eu só dar um, um quit aqui. Então, eu não vejo uh, muito upside. É, para o trade de venda, deveria dizer downside para o trade de venda, porque realmente a gente atingiu um, um suporte taço aqui nos no 60 minutos. Né? Ainda pode ser que nós descemos para 345 aqui embaixo. Paramos do 400, eu tenho alvo ainda para 345, para o dia de hoje, e depois só lá nos 74 mil. Então, acho que essa semana pode ser uma semana compradora. Certo, graças a esse movimento que nós fizemos aqui. Certo, esse movimento já fechou e tá ali no 790. Se a gente pegar o meu alvo aqui no 790, se vier a pegar e realmente tiver força, força para descer, né? Se nós fizermos algo assim, ó. Algo assim. E assim é aceitável. Agora, se tiver força para descer, aí tipo, eu viria algo assim, que viria um pouco mais para baixo, eu já fico um pouco uh, ressabiado sobre esse fundo aqui, acho que podemos ter mais um fundinho ainda nessa semana, mas que tudo indica que hoje segure esse, esse fundo, uh, não está com nenhuma cara de que vá perder, uh, até por isso eu não estou alongando o meu alvo vendedor, o meu alvo vendedor está bem curtinho mesmo. É, mas é interessante também para finalizar essa primeira parte do vídeo de explicação e para os 60 minutos aqui, onde a gente consegue é, dar uma olhadinha para este cara aqui. Ó. Certo? Para este cara aqui. Então, nós tivemos aqui... ó, Ups, Não é você que eu quero. Este cara aqui. Certo? E ele se repetiu mais para trás, enquanto chega muito próximo do meu alvo ali, galera. Ele se repetiu um pouco mais para trás. Vamos ver se pega. Opa! Saí! Beijo e não pegou. Deixa eu sair do 3 assim e consigo explicar mais tranquilamente. Então aqui ó. Houve. Tum, tum. E aqui está na região. Entre o 240 e o 0,80 é essa região simétrica certo por que eu não alonguei o três de hoje porque o índice quando pega uma tendência tão forte como essa é difícil pará-lo né? e eu não quero parar eu não quero pegar 600 700 pontos numa venda dessa mas pode ser que venha a ser tem potencialidade para isso então vocês vejam aqui ó bateu exatamente no 80 o 80 é justamente este cara aqui ó então não vejo não vejo primeiro no intraday opção ou fôlego para grandes alvos. Certo? Porém, este é um ponto que foge um pouco do day trade. Esse é um ponto de 60 minutos. Então, há possibilidade grande. É, na minha experiência, como trader, posso dizer, que nessa região aqui, entre os 80 e os 240, hoje a gente fique morto. Vem aqui. Sabe? Faça algo assim. Ó. Por quê? Simplesmente porque a, a, a a tendência do dia, o fluxo do dia, não tendência, né? é para cima. Então vai ser difícil acreditar numa inversão completa. Né? Pode ser que eu esteja enganado, pode ser que eu tenha saído muito cedo. Né? Não Lógico, trade é isso. Né? Mas, lembrando, até os 305 aqui, até os 250, essa região eu vou comprar hoje. É a única região que eu aceito comprar. Tá? Porque essas duas aqui, embora sejam regiões de compra. Nós já tivemos uma extensão muito grande. Descer até aqui em um único dia. Em um único dia nós subimos e retraímos mais de 50%. Que aqui não me parece legal. Né? Fazendo um movimento assim. Não me parece muito bom. Não para trade de hoje pelo menos. Então vou esperar de repente. Um rompimento falso aqui. Para estar tá pegando 240. Certo? E aí sim eu aumento a mão. E aí sim vai ser um trade. Onde eu posso buscar esse cara aqui. Ou eu vou esperar tocar esse tocar aqui nos 250 meu alvo é meu ponto para estar tá comprando novamente por que 250 explico para vocês já ó, acabei saindo muito cedo aí tivemos aqui ó xab no 323 e quando tivemos o b aqui nós fizemos o que a b igual a c d e paramos aqui descemos de novo essa parada eu classificou muito importante, foi um ponto de inversão de fluxo, aqui a gente estava descendo, e era para descer de novo não se fosse continuar a tendência, só que a gente inverteu, então esse ponto de inflexão, de inversão aqui, é muito importante só compra ali beleza galera, então fico por aqui essa é uma primeira parte, se de repente eu tiver um outro vídeo, eu passo para vocês mas a minha ideia é realmente uh, tentar explicar, não só passar trades, então você que é trader iniciante, pode ver que eu operei com um contrato só, um, um, um ponto específico, operei na pedra, uh, já assim que possível, um stop financeiro de 75 pontos. Depois, assim que possível, eu coloquei meu stop no preço. Então, se você está começando, eu acho bem legal esse approach que eu faço, e é por isso que esse canal é dedicado a traders independentes e traders iniciantes. Um grande abraço, até um próximo trade. Tchau, tchau. Fala, trader iniciante! Se você gostou do conteúdo, se você gosta de traders ao vivo, se você gosta de explicações como esta, não deixe de curtir nosso canal e também de compartilhar nossos vídeos. Sempre muito importante a participação de vocês. Não só compartilhando e curtindo, como eu falei, mas também comentando. Eu, sem dúvida nenhuma, via brunoviolinada.com.br estou a dispor para perguntas e dúvidas sobre o conteúdo que eu postei. Às vezes no vídeo fica muito rápido, então posso, sem dúvida nenhuma, atendê-los por e-mail também. Certo? Eu fico por aqui até o próximo trade. Tchau, tchau.